Fala galera, beleza? Eduardo Braz na área, sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje eu quero apresentar para vocês o mais novo cenário do canal. É galera, ele foi preparado com muito carinho, deu bastante trabalho desenhar, escolher as peças, escolher as luvas, as chuteiras, mas eu acredito que ficou legal. E eu queria que você também deixasse a sua opinião aqui no vídeo, pois é muito importante pra gente, beleza? Antes de eu mostrar e explicar cada elemento aqui do cenário, roda a vinheta. Olha só galera, vamos começar aqui ó, com as luvas do Ederson, que estão aqui nessa moldura. Luva Nike Vaporgrip 3 SMU, com a palma branca e autografada pelo grande Ederson da seleção brasileira. Olha como ficou legal aqui no quadro. Aqui embaixo tem um quadrinho para vocês não se esquecerem de deixar o like e também se inscrever no canal, que é muito importante, né? Tem aqui algumas chuteiras que eu coloquei. Coloquei mais chuteiras de campo, né? Pois eu jogo menos campo. Então eu coloquei essa Nike Vapor, coloquei a Adidas Predator e coloquei também uma Puma Future. Essa Puma aqui é de Society. Já nas luvas, tem aqui uma luva que eu gosto muito, que está personalizada com o nome do canal, que é a Roche G3 Duo. Uma luva sensacional que a Roche Brasil enviou pra gente. Gostei demais dela. Tem aqui uma luva retrô da Adidas, né? O modelo mais antigo da Predator. Luva incrível, que tá nova, luva de coleção, não tive coragem de usar. Tem aqui a Ninja Soccer Armor, que é a luva que eu mais gosto da coleção que eu criei, da Ninja Soccer. Uma luva incrível, uma das melhores luvas da minha coleção. E tem aqui, pessoal, a camisa do Taffarel, de 1994. Com essa camisa, ele utilizou, né, uma camisa igual essa para poder defender aquele pênalti do Massaro na final contra a Itália, 1994. Foi o título que mais marcou a minha vida, né? Afinal, foi o primeiro título que eu de verdade comemorei em 1994. Então, para mim é inesquecível. Tive que colocar esse título aqui, essa camisa no quadro, porque foi muito importante para mim, né? E coloquei também aqui duas bolas, né? Uma da Nike e uma da Usport, justamente para compor aqui todo o cenário do canal. E aí, o que vocês acharam? Ficou legal? Comenta aqui embaixo que eu quero saber a opinião de vocês. Mas aí, qual o conteúdo que vai ter de novo aqui no canal? Como vocês sabem, aqui em São Paulo tá tudo fechado, a gente não tá podendo jogar futebol. Tá um período muito difícil, eu tô tendo que gravar apenas aqui no meu estúdio. Então, eu queria a opinião de vocês. O que vocês gostariam de ver aqui no nosso novo estúdio? Comenta pra mim, vocês querem ver luvas? Vocês querem ver comparativos? O que vocês gostariam que eu gravasse aqui no estúdio? Isso vai ser fundamental pra gente trazer cada vez mais conteúdo pra vocês. Vamos ter novidades sim no canal. Vamos ter novos parceiros aqui no canal. A Calier é um novo parceiro do canal. Para você que segue a gente no Instagram, teve um sorteio da Calier na sexta-feira. E se você não segue a gente, você não participou. Então é importante seguir a gente também lá no Instagram, pois a gente está com novos parceiros, tá? Em breve vamos ter mais luvas da Calier aqui, vamos ter luvas para venda também, sem contar outros parceiros aqui, até mesmo nacionais, que vão fazer parte aqui do canal. Legal, né, pessoal? Então é sempre importante você se inscrever e deixar o like. Assim fortalece o canal e a gente traz cada vez conteúdo melhor para vocês. É isso aí, pessoal. Muito obrigado para vocês que assistiram o vídeo até aqui. Não esquece de deixar o like e de se inscrever, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Fui!